Olha, tá visto aí. Vocês chegaram agora? Tá na cachoeira. Tá na cachoeira lá de lá. Tem que parar ali, menina. Parado. Você tá no restaurante lá? Eu não sei, então peguei agora. Chegou agora? É, eu tava comendo isso agora. Ah, Cris tá ali. Ô Cris, o que você tá fazendo aí?